Meu nome é Antônio Barro, sou candidato a prefeito. Esse aqui é meu candidato a vice, Davi Nascimento. Eu sou Júnior Liberato, candidato a prefeito. Meu número é 91, somos do partido PDE, Partido da Educação. Meu nome é Thalia Fontinelli, eu sou candidata a prefeito do primeiro ano A. Eu faço parte do partido PSE, Partido Social Educacional. Meu nome é Tatiane Garcia, essa aqui é minha vice Juliana Silva, nosso partido é o PPE. Partido Público Escolar. Candidatos a prefeito e vice devidamente apresentados, agora é hora da votação, com direito à urna eletrônica e tudo. Essa simulação do processo de eleição, realizada pela Escola Neuza Bastos, faz parte do projeto da escola Voto, um ato de cidadania. O projeto foi colocado em prática pela primeira vez durante o período eleitoral de 2010. O eleitorado estudantil é composto por alunos da sexta série ao primeiro ano. Os candidatos são da oitava série e do primeiro ano. Ao todo, são 11. Eles concorrem aos cargos de prefeito, vice-prefeito e vereador. O período de campanhas teve duração de cerca de um mês. Os alunos foram escolhidos, candidatos da oitava, primeiro ano, pelos próprios alunos. Depois foi feita reuniões com esses alunos. Cada candidato se deslocava para a sala de aula para explicar suas propostas e culminou com uma reunião no qual foi feita toda uma simulação com os jingles, com as propostas, e todos puderam, nesse momento, professores, alunos, ouvir as propostas dos candidatos. Para a coordenação do projeto, isso é muito mais do que uma simples simulação das eleições municipais. A intenção é que os estudantes aprendam na prática a importância da escolha dos representantes nos poderes executivo e legislativo. Os alunos participaram, todos os alunos, de todas as séries, bastante envolvidos, todas as propostas são voltadas para a sala de aula e faz com que o aluno desperte o senso crítico e veja também que, como ele é aluno, ele tem o poder de mudar, de transformar. Gildevan Souza é coordenador da UJS, União da Juventude Socialista de Santa Inês. Segundo ele, esta é uma ótima forma de despertar o senso político nos alunos. O projeto é muito bom porque já visa os olhos do aluno ao ver os direitos e os deveres que tem na sociedade. Os estudantes têm idades entre 11 e 15 anos. Ainda não podem votar nas eleições reais. No entanto, a diretora diz que o reflexo da consciência política deles pode ser vista fora da escola. Como eles não votam, eles irão trabalhar os pais a verem as propostas dos candidatos e escolherem com maior consciência, de acordo com a proposta de cada um. O número de cada candidato foi escolhido conforme a simulação do próprio TRE. Aqui, as eleições ocorreram tranquilamente. Os alunos exerceram sua cidadania. A democracia agradece.